Membro polisi reformado atau sidali menresingwalu hahu hikas serni servisu ya polisi nasional Timor Leste. Membro polisi reformado na ngatu sidali menresingwalu ya siguna semana ne ofisialmente reintegra ba komando jeral penteli ko di halofali serni funsang hanesan membro ativo bazia ba despaisu si komando jeral penteli nian numero atu sat hatru resinen bara sejige trasu penteli bara sanulu bara ring rua ruanu resintolo. Portavoz Polícia Reformado, Superintendente CF Carlos Jerônimo, agradece ba nono governo, liu si Ministério Interior, de behala on esforço ho dire integra sira ba Comando Geral Penteli. Ame ho de nara 158 pessoas agradece ba a equipa de Deus Ministério Interior, de behala esforço toma, ho de bele halado de serviço boa tida, nono governo constitucional, livro-se Sua Excelência Primeiro-Ministro Cairala Salama Guzmão, no Berrató e no Né, o Rio, pela executa do Unido, a derrota para o Mãe. É uma minha carta, quanto impossível, agora está impossível. Também é a minha certa carta, orgulho e voto, e contente teres, agradeço o Aire, a equipa, no Berrató, Asesor Principal Ministério Interior, no Comando Pessoal Formação Penteli, husu membro Sira, atu cumpri regra interna Penteli, no obedece ba ordem husi comando. Bem-vindo, Meta Pau Sira, na beira durante o fundo turno lá, ita asur malo dito, quando vai ir ita maia sina documentos, na beira, quando vai processo, ita Pau Sira. Ita Pau Sira, o regulamento de sina Penteli, se vale no fato, Meta Pau Sira, regra serviço nem não se vale na fati, nem bem a mim se fosse ler lourdes o ministro nem a fati, não se vai ter posse da tubele, compreende, mas a cara é minha suiga, e a necessidade de formação, a necessidade de formação, e nem bem forma é uma parte, dia, nem ter posse da moça, continua na fati serviço, a nessa bolo, a tudo na fati exemplo, e reito, lourdes nem bem se vai. Sira Neve, antes nesse serviço de comando geral, comando município de Ili, no centro de formação Nenian, Sira Rototo, tu ir despais o Sua Excelência Comando Geral Nenian, Sira coloca aí, centro de formação polícia. Neve, nesse membro Polícia Nacional de Timor-Leste, Sua Excelência Comando Geral, magia competência, tu colocava Neve, a tu serviço saída, né, competência, Sua Excelência Comando Geral Nenian. Lihusi despacho si Komando Jeral Penteli seisimu sira ni salario usi fulan Julio to Setembro nian. Antes ne lihusi surmutu Konselu Ministro aprova projeto resolusan governo nebe apresenta usi Ministerio Interior Francisco da Costa Guterres bara integrasan pessoal o funsan polisi sira usi Polisi Nasional Timor-Leste no publica iha Jornal da Republika iha Lorong Hat fulan Otobru tinang Riu Roron Resintolo. João Carlos Tito Silva, GMN.